Quando resistimos ao presente, surge o sofrimento. Quando aceitamos cada instante, sem julgamentos, descobrimos algo surpreendente: paz interior. Eckhart Tolle, mestre espiritual e autor do best-seller O Poder do Agora, tem guiado milhões a compreender essa verdade simples e poderosa. Ele nos ensina que a verdadeira paz e a libertação do sofrimento vem ao viver plenamente o momento presente. Porque quando você está no agora, está em harmonia com a verdadeira natureza da realidade. A vida é fluida em sua natureza. As barreiras e desafios são criados pela nossa resistência e vontade de controle. Fica aqui um convite para que você viva o seu agora de forma presente, um pouquinho de cada vez, até que isso se torne um hábito natural.